Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. No Parque Natural do Alvão, podes visitar a aldeia de Lamas do Olo. As casas antigas desta aldeia têm paredes em granito e já poucas conservam os telhados de colmo. Existem diversos espigueiros espalhados pela aldeia que servem para secar as espigas de milho e ao mesmo tempo impedir a destruição do mesmo por ruidores. Esta aldeia é cercada por lameiros e campos de cultivo onde se podem observar as vacas da raça maronesa. Aproveita esta dica e visita esta aldeia e outras do Parque Natural do Alvão.